Paz e luz, muita paz, muita luz no teu caminho. Vamos sair agora, hoje é sexta-feira. Hoje é dia de fazermos quebras de macumba, as chamadas bem-cumbas. Amém. E vamos sair, né, Alcione? É verdade. Vamos sair em nome de Jesus. Amém. E vamos fazer as ofertas e oferendas a Deus, aos anjos, aos pobres, que as pessoas nos pediram. E separamos alguns amigos aqui para fazermos, né? Então, vamos sair agora, vamos fazer uma oração a Deus, para que Deus aceite, em nome de Jesus, esta oferta. O macumbeiro fez a oferta para destruir e para contratar os demônios para destruir essa pessoa. E esta pessoa agora está pedindo a Jesus, está ofertando e confiando naquela palavra que diz: usarei de misericórdia com quem usar de misericórdia, quem faz aos pobres a mim faz. Vamos fazer isso aí, porque ela está pedindo a Deus que tenha misericórdia e atenda o seu pedido. Amém? Amém. Vamos orar? Vamos. Vamos orar, vamos pedir a Deus e vamos sair. Como é, essa parte é uma parte secreta, então a gente não vai citar o nome da pessoa que vai, que está dando, nem de quem vai receber, tá bom? Verdade. Senhor, meu Deus e meu Pai, estamos aqui. Vamos, meu Pai, fazer as chamadas bem-cumbas. Vamos ofertar ao Senhor através dos pobres. E em nome de Jesus, quebra a macumba, Senhor. Vai quebrando a força do inimigo, porque Tu és mais forte do que qualquer demônio. E em nome do Senhor Jesus, nós oramos a Ti agora, antes de sairmos, para fazer este propósito. E em nome de Jesus, Pai, abençoa esta pessoa. Abençoa quem recebe e abençoa quem está doando de coração. Para que, Senhor, esta pessoa seja liberta de todo mal, de toda feitiçaria, feita por inveja, feita por ódio. Em nome de Jesus, nós fazemos isso em Teu nome. Amém? Porque acreditamos e temos fé no Teu poder, na Tua palavra. Em nome de Jesus, diga amém. Amém. Amém? Amém. Vamos embora? Bora. Vamos lá, vamos embora. Aqui, a vaquinha vai também aqui, ó. Vamos embora, em nome de Jesus. É, hoje é sexta-feira e estamos aqui fazendo a oração da quebra de macumba. Fazendo as bem-cumbas. Amém, Alcione? Amém. Então, essa aqui é uma das cestas básicas. E vamos orar. Não podemos dizer para quem vai, nem quem foi que doou, já que isso é secreto. E em nome de Jesus, nós vamos entregar essa cesta básica, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para quebra de macumba. Aqueles espíritos que receberam galinha, receberam as coisas, eles estão quebrados em nome do Senhor Jesus. E esta oferenda a Deus e aos anjos está sendo dada para que Deus proteja e liberte da macumba, da inveja e do olho grande. Em nome do Senhor Jesus, como servo de Deus, eu declaro isto nesta hora. E eu vou entregar isso aqui em nome da pessoa que mandou e em nome de Jesus, que é o nosso Salvador. Em nome de Jesus Cristo, vai ser entregue para a glória de Deus. E que Deus receba esta doação como forma de misericórdia. Que a pessoa está pedindo misericórdia. A Bíblia diz: farei misericórdia com quem fizer misericórdia. Terei misericórdia de quem tiver misericórdia. Em nome do Senhor Jesus, aquele que faz um dos meus pequeninos, faz a mim. Quando é que te vimos com fome ou com sede? Aquele que faz um dos meus pequeninos, a mim faz. E assim, na nossa fé, em nome do Senhor Jesus, que esta cesta básica seja dada para a libertação e a proteção do Senhor Jesus na vida da pessoa que está doando, com todo carinho, com todo amor, esta cesta para a glória do Senhor Jesus. Amém? Em nome do Senhor Jesus, eu o abençoo.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, diga amém. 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 Dá pra pegar? Cuidado de quebrar os ovos. Tem mais um? Amém. Que Deus abençoe. Vamos lá, entregar? Vamos. Bora. Amém. Bora, meu papai! Vamos embora, Petros. Em nome do Senhor Jesus, bora fazer a obra de Deus. Pronto, estamos aqui, vamos entregar a cesta básica em nome da pessoa que nos mandou nos entregar. E em nome de Jesus, que Deus aceite a oferta desta pessoa. E que em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, esta pessoa que enviou a sua cesta básica seja tremendamente abençoada, liberta. E toda a força das trevas vai perder a autoridade, a legalidade que julga ter sobre essa pessoa. Em nome de Jesus agora, né, senhor? Amém. Vamos lá e vamos entregar em nome do Senhor Jesus. E depois eu vou fazer uma oração muito forte sobre a vida de todos aqueles que desejam libertação das obras das trevas. Deus vos abençoe. Amém. Get out of the skin!